trabalhando e, né, tô tendo a oportunidade também de vir trabalhar, ter o meu dinheiro para ajudar meus filhos, a minha família. E também, né, sair de lá de dentro, né? Ter uma oportunidade que as outras não teve, né? Tá aqui nesse projeto, né, entregação à sociedade. E só tenho a agradecer por essa oportunidade. Qual a importância de você estar trabalhando? A importância é a integração à sociedade. E estar trabalhando, estar recebendo meu dinheiro, estar podendo me ajudar e ajudar a minha família. Por exemplo, uma coisa muito importante para a gente recomeçar de novo, porque lá está difícil lá fora e mais difícil para quem está lá dentro. E a importância do trabalho? Muito importante, porque a gente, para mim, mudou muito a minha vida. Em quê? No sentido só em sair lá de dentro, de saber que vai sair lá fora e recomeçar de novo, começar a trabalhar. Porque é difícil sair e chegar lá fora, é um trabalho. O salário ajuda? Ajuda muito. Você manda esse dinheiro? Meus filhos. Ajuda muito, é muito importante. Saber agora o que vai estar.